down! Got him. I'm gonna kill you all. Got him. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Tem uma sacada da nova operação correnteza do CSGO que pouca gente notou. É, a Valve decidiu criar as novas coleções da Mirage, Dust 2 e Vertigo em 2021, exatamente porque tá chegando o Major. Uhul! As skins da coleção da Tren ficaram aqui expostas e basicamente disponíveis para você comprar escolhendo a raridade vermelha, roxa ou azul, porque a Tren foi um mapa descontinuado aí do cenário competitivo do CSGO, substituído pela Ancient. O que significa que o Souvenir Package de 2021, que vai ser lançado aí junto com o Major do Rio, vai dropar diversas skins dessa operação correnteza que a gente tá vendo agora em versões souvenir que eu vou mostrar pra vocês no finalzinho do vídeo. E as coleções de 2021 da Mirage, da Dust 2 e da Vertigo vão substituir as coleções antigas da Mirage, da Dust 2 e da Vertigo, que até então estavam sendo dropados aí em todos os Majors. Pra quem não tá ligado como é que funciona, se você fica assistindo ali um Major, você tem uma chance de dropar de graça um Souvenir Package pra sua conta que depois você pode vender no mercado da Steam. E esse pacote souvenir vem com uma skin que já existe no CSGO, só que com 4 adesivos dourados. O que vai acontecer é isso que vocês estão pensando mesmo. A gente vai ter aqui, por exemplo, a Alpe Hidra do Deserto com os stickers aí de 2021 dourados. A gente vai ter a nova AK Arabesca Dourada com os stickers do Major. E isso aqui vai criar um hype enorme para o CSGO, porque simplesmente a gente ficou aí desde 2019 sem um Major por causa do Covid, e agora que a gente vai ter Major vai ser espetacular, porque as skins novas serão incríveis. Imagina a Alpe Hidra do Deserto, que já tá sensacional, com 4 stickers dourados na sua versão souvenir. Na moral, mano, essa sacada da Valve foi sensacional e eu não vejo a hora de ter essas skins aí nas suas versões souvenir. Vai ser muito da hora.